pessoal, lê o seu vídeo! Estou feliz para o vídeo, puto. Darei um bocado, um vídeo de despedida, puto. Não posso estar assim. Está-se bem, está-se bem. Cantar. Olá pessoal, eu sou o Nuno e hoje trago-vos aqui um assunto um bocado triste aqui no canal. Vocês sabem que as cenas não andam bem, e não só vocês, sou eu. Na vida as coisas não duram para sempre, e as coisas têm um princípio e têm um fim. Oh, loja de mil paus, isso é que é? A palma dos fãs. E achas que se nota bem? Não está-se bem? Tira também a essa corrente, se tem algum jeito essa merda. Também não posso nada, quando talvez tu gravar o vídeo. Não, queres dar uma de rica, queres dar uma de rica, tu dá a palma dos fãs e o caralho. Zé, ficava fixe, mas era com uma música. Achas que dá para pôr tipo uma música boa da triste mesmo? Assim o pessoal tipo leva mais a sério. É que o pessoal pensa e tal, está meio triste, mas pode estar a brincar. Assim como música, tipo, fundamenta mais. E tipo baixar um beats o brilho. O brilho da imagem nessa altura. Baixar um beats? Mas quem é um beats, mano? Claro que é assim que não tens feedback, pois, seu burro. Vamos direto ao assunto. Depois de me dar 10 minutos, porque depois também é. Pessoal, estou bem triste, como vocês sabem, nos últimos tempos tem saído notícia para vocês que eu preferia que vocês não soubessem disso. Preferia não ter de vos dizer. Vocês sabem que a casa dos youtubers... Pessoal, é verdade. Eu estou grávida. A casa dos youtubers está a sofrer, pessoal. E há uma coisa que me deixa mesmo genuinamente triste, porque nós passámos bons momentos aqui, vocês sabem. Durante este ano fizemos muita coisa, eu ganhei bem da vida e custa-me um bocado ter de abandonar esta vida de casa do milhão e carros do Cristiano Ronaldo e tudo, pá. E as coisas são complicadas. Para tudo, eu não chorava a ver esta. Mas o que é que se passa agora, pô? O que queres fazer agora? Tens que parecer mais sentimental, isto está muito fraco. Está-se bem, está-se bem. Mais fixe agora. Está mais fixe. E tem sido difícil para mim mesmo habituar-me a isto, esta ideia. Porque vocês não sabem de nada, entendem? E é isso que eu vim aqui esclarecer com este vídeo. Porque vocês são doentes, vocês estão a ver. Vocês estão a ver essa m**** de vocês, c****. Vocês acham que a casa dos youtubers vai acabar, pô? Eu estou a fazer um vídeo numa casa de banho, vocês estão mesmo a bater bem. Não, pessoal, a casa dos youtubers não acabou. Nem vai acabar, vocês são doentes, puto, vocês são doentes. E eu ainda estou aqui na casa, não sei de onde é que vocês tiraram a ideia que eu tinha saído de casa. Eu fui só passar uns dias com os meus pais. Mas pessoal, eu vou explicar o que aconteceu. Vocês todos já devem ter visto, o Ano fez um vídeo, o Indy fez um vídeo. E sim, houveram pessoas que passaram cá de casa. Uma delas foi o caso e eu estou na cama dele, portanto, E ele foi o primeiro a passar cá de casa. Mas como nada na vida é previsível, eu acho completamente normal. Ele decidiu ir morar com a namorada dele, completamente legítimo. E acho que ninguém tem o dever nem a obrigação de o impedir de fazer isso. Ele deve ir atrás da cena que ele acredita e se ele acha que deve morar com a namorada, porque não? E agora há pouco tempo também houve mais pessoal a ir embora, mas nada disso importa. A essência da casa era nós todos morarmos juntos, sermos bem felizes e divertir-nos blé, porque a verdade é uma, nós temos o mesmo trabalho, por muito que isso possa não ser fixe para muita gente. Isso aconteceu, foi bué da fixe. Portanto, é estúpido estarmos a meter um rótulo mau numa cena que correu tão bem. Cada um é livre de seguir o seu caminho, e se há pessoas que querem fazer cenas sozinhas, e se há pessoas que querem ir viver com a namorada, porque não? Agora, o espírito da casa, a cena da casa nunca vai acabar, vocês têm de vir connosco, porque nós vamos continuar, nós temos muitas coisas planeadas, eu quando digo nós, é o pessoal que ainda está cá, eu, o Indo, o Ronaldo, o Ando. A sério, vocês não estão mesmo a perceber. Por isso a casa não acabou, nem vai acabar. Nós não nos vamos separar, pelo menos por enquanto, porque vai chegar a alguma altura da vida que eu vou querer ser pai. Acho que é normal, toda a gente. Quero sentir mais apoio que nunca nos vídeos que vêm daqui para a frente. Eu vou tentar fazer mais coisas com eles cá em casa, visto que já estou de volta aqui, que eu estive a passar 10 ou 12 ou 13 dias no Porto e eu fiz anos. Portanto, deem-me os parabéns. Eu quero que vocês me deem os parabéns, porque vocês são fixe e são fofos e são essa cena toda. E deixem de pensar das coisas do lado negativo. Imaginem que vocês próprios viviam com um amigo qualquer vosso. E querendo ou não, é bastante complicado conseguir aturar feitios de outras pessoas. Ainda por cima, nós éramos 6 homens. 6 homens é tipo, bué homens. E os homens são mais rígidos, mais autoritários e parecendo que não, é complicado de lidar com o feitio uns dos outros. Mas nós fomos nos habituando bastante a isso. Agora, quando chega uma altura de cada um seguir a sua vida da maneira que for, desde que a pessoa esteja feliz, desde que não tenha havido nenhuma chatice, que é o caso, ninguém se chateou com ninguém, é totalmente dispensável fazer-se problemas onde eles não existem. Quem continuou, vamos continuar em força. Quem saiu, também desejo tudo de bom, não desejo mal a ninguém. Todas as pessoas aqui eu vou ser eternamente grato, porque ajudaram-me bastante, não só ao nível do YouTube, mas cresceram comigo e vocês aí desse lado também cresceram um bocado connosco, porque isto foi uma cena que toda a gente criou. A casa estava muito longe de sermos só nós os 6, vocês também fizeram parte da casa. Nas alturas más, nas alturas boas, vocês sempre tiveram aí para dar o vosso suporte desse lado, mas isso tudo continua até os dias de hoje. Portanto, não faz sentido nenhum a gente ir acabar, a gente não vai acabar. E a casa dos youtubers não vai morrer, não. Vocês também criaram algumas hashtags no Twitter, no Instagram e identificaram-me. Não, a casa não vai acabar, pessoal. Pelo contrário, isto foi simplesmente o começo. Eu quero ficar junto com eles muito mais tempo e acreditem que vem algo maior aí. Fiquem atentos ao canal, que vai haver muitas novidades por aí. Eu sei que às vezes desleixo-me um bocado e deixo para vídeos e eu sou
sou uma pessoa também. Neste caso também estou doente, o que é capaz de não ajudar muito à minha disposição para gravar vídeos. Sejam felizes, divirtam-se, façam aquilo que sonham fazer, porque só assim é que vale a pena a gente trabalhar em alguma coisa, e eu sou-vos eternamente grato por me deixarem viver o meu sonho e conseguir pagar as contas a fazer esta cena que eu tanto gosto. Um sincero obrigado por estás aí deste lado, e digam aos vossos amigos que népia, a casa não vai acabar. E eu fui o Nuno, espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham percebido um bocadinho mais daqui disto e também da minha parvoíce que eu fiz no princípio. Deixem o vosso like, subscrevam o canal também, é muito importante, sério, é bem importante mesmo. E até ao próximo vídeo. Aquilo tem que cagar. Muito aflito. Muito aflito.